Ele traz muitas possibilidades. Ao longo, acho que um pouco dessa minha jornada, eu conheci alguns estúdios muito da hora, assim, e vi histórias de transformação. Então, acho que para mim é muito legal, especial, fazer parte da equipe e desse jogo também, que, enfim, ele tem um puta do potencial, ele é muito bonito também, né? Eu acho ele muito bonito. Eu sou apaixonada por pixel art. Vou mostrar aqui o jogo, o Ghetto Zombies. Eu também gosto bastante de pixel art, gosto de retrô. Vamos ver um pouco sobre esse jogo e também sobre a campanha no Catarse. Aí depois eu queria fazer mais algumas perguntinhas para vocês. Vamos lá. Ghetto Zombies é um jogo de tiro em pixel art. Nesse mundo que a gente criou, tá rolando um apocalipse zumbi. E você se junta ao esquadrão do Ghetto Zombies pra matar os zumbis. E se liga, você pode modificar a arma, você pode grafitar a cidade e, claro, matar muito zumbi, né? Pelo vírus ter vindo, pelo encanamento e no dia da infecção, a Vila Fundi estar sem água, ela se tornou o único lugar seguro da cidade e agora está sitiada, cercada de zumbis. O Ghetto Zombies tem uma estética pixel art muito inspirada nos jogos antigos, para trazer aquela sensação nostálgica que a gente teve dos jogos que a gente cresceu jogando. Ele também tem um design focado num jogo de fácil assimilação, poucos comandos, aquele jogo que você já sente estar jogando, para resgatar um pouquinho do que eram esses jogos que tinham controles mais reduzidos. Ele foi desenhado também priorizando a experiência de dois players, para você jogar de dois com um amigo, os dois juntos salvando uma aventura. E apesar de todas essas referências de jogos mais antigos, ele traz uma modernização de mecânicas, trazendo vários novos elementos, um ritmo mais acelerado, um gameplay de tiro bem rápido, uma espécie de releitura, como é feito em praticamente todo o indie hoje em dia. Ah, já tá gravando. Para a pixel art do jogo, a gente pensou em trazer uma estética inspirada em jogos clássicos, mas pensando em reimaginar ela para um estilo mais moderno. Para os personagens, a gente pensou em um estilo mais cartunizado, mais estilizado, priorizando e pensando em trazer pessoas que você pode encontrar no dia a dia na rua e sempre de um jeito divertido. E para essa estética de periferia que a gente está propondo, a gente pensou em trazer referências que a gente encontra na rua no dia a dia também, que é os pipas na laje, as caixas d'água no telhado. E tudo isso a gente pensou para poder entregar uma experiência de arte bonita e bem coerente para vocês. A gente está desenvolvendo o jogo em um programa chamado Game Maker Studio. É um software especialista para fazer jogos em 2D, muito usado em jogos indie. E temos vários casos de sucesso com essa engine. No momento do projeto, a gente está desenvolvendo para PC e para Mac. E futuramente, a gente também vai desenvolver para consoles, dependendo da arrecadação da campanha. A gente está tentando trazer para o jogo uma experiência de combate bem animada. Então você vai ter armas mais próximas da realidade e assim como umas armas mais brisadas, como uma shotgun que atira a chiclete. Bom, nós preparamos uma campanha com muito carinho para vocês. Pensamos em diversas categorias de apoiadores e recompensas. Então vai ter adesivo, vai ter boné, vai ter HQ. Vai ter bonequinho do personagem, vai ter muita coisa legal. A gente também disponibilizou a demo para vocês jogarem e sentir um pouco das mecânicas de tiro e combater um pouco dos nossos zumbis. E no site da campanha tem mais explicações sobre o projeto e um link para o nosso Discord para vocês acompanharem mais de perto o nosso projeto. E é isso, gente. Essa é a nossa campanha do Ghetto Zombies. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhem, curtam, divulguem para os amigos, financiem a campanha. Para a gente é muito importante. Não só pela existência do jogo, mas também para o cenário do game indie brasileiro. Gostei muito do trailer, ele dá uma boa resumida. E essa daqui é a campanha no Catarse do Ghetto Zombies. Tem uma meta ambiciosa, campanha tudo ou nada, 110 mil reais. Deixa eu ver aqui só os planos de vocês aqui para os apoiadores, que é bastante importante aqui. Tem uma demo disponível no itch.io, né? Uhum. É isso? Vou colocar aqui vou colocar aqui no nosso comentário que a galera pode baixar diretamente a demo e aí vocês podem ter
uma amostra, que tem como, como metas aqui, ó, 100% é o jogo base, com 4 personagens jogáveis, a Kathleen, o Vini, o Fabão e a Duda, uma cidade de mapa aberto, a Vila Fundinho, Vila Fundinho é sensacional o nome, 4 capítulos da história, com diferentes zumbis, chefões e climas da cidade em cada capítulo, dezenas de grafites em pixel art para você pintar no game, desenvolvimento do jogo para PC. Se bater 150 mil, mais um personagem jogável, sistema de veículos do jogo, bike, skate, patins, patinete, variando de acordo com o personagem. E aí 200 mil tem mais sistema de capturas de zumbis, mais sistemas de skins de armas, sistema de upgrades de atributos das armas, de lei de tiro, tamanho de pente e dano de bala. Aí tem, ó, 270 mil Ghetto Zombies para Xbox, 350 para PlayStation, 410 para Nintendo Switch. Se bater 500 mil, é multiplayer online, e mais de 500 mil, como é que é? Usaremos o recurso para produzir um jogo inesquecível, trailers animados. Muito legal, é aquela coisa, vocês têm algumas coisas que eu vejo já positivas de cara nesse crowdfunding, vocês não tentam prometer além do que vocês vão cumprir, tem um jogo base sólido, e ao mesmo tempo tem aí um espaço, uma margem para crescer bastante. A única coisa que eu me perguntaria assim, é que esse jogo tem uma cara de rodar muito bem no Switch, eu jogaria o Switch antes dos outros dois consoles, mas é uma percepção minha, assim, como jogador. Assim, negócio para híbrido funciona bem para burro.